Você está precisando de um designer? Então conheça a Canindé Design, empresa júnior de design gráfico e de ambientes da UFG. Ela está em ação há 4 anos e oferece soluções acessíveis e conscientes. A Canindé trabalha com ambiente de marca, home design, consultoria de ambientes, identidade visual, naming, design de produtos, layout para sites e aplicativos e editoriais e artes para as redes sociais. Para mais informações sobre a Canindé Design, entre em contato pelo e-mail contato@canindedesign.com ou pelo Instagram canindedesign.